com a suíte número 3 de Bach, que a Orquestra Filarmônica da UFPR dá as boas-vindas para a temporada 2019. Já é hora de caprichar nas notas e arredondar o compasso. Para isso fluir da melhor forma possível, uma rotina de ensaios lapida os instrumentistas, muitos deles estreantes nos bastidores de uma orquestra, que dedicou os meses de março e abril para a seleção de novos integrantes. Os ensaios são terça e quinta de manhã, começa das 9 ao meio-dia, né? Então a gente geralmente chega um pouquinho antes para afinar, né? Aí alguns ensaios são divididos, geralmente a primeira parte do ensaio é ensaio de naipe, né? Daí as cordas vão para um lado, né? Os baixos vão para o outro, os sopros, aí fica uma bagunça, que fica som para todo lado, né? Cada sala é ocupada com os ensaios de naipe, aí a gente tem um pequeno intervalo, uns 20 minutos, e depois retoma tutti, né? Daí todo mundo, a gente passa, daí o que a gente estudou, a gente tenta aplicar, né? Daí com todo mundo. Muito suor e trabalho que são a gestação de qualquer concerto e que evidencia uma trajetória. Grandes esforços ao longo dos últimos 50 anos que talharam a carreira de importantes músicos paranaenses. A Orquestra Filarmônica aqui da Universidade Federal do Paraná, ela propicia uma oportunidade única nesse aspecto. A abrangência do nosso repertório vai... do século XVIII ao século XXI. Né? Nós somos uma orquestra de formação clássica, isso daí foi uma decisão que o maestro Márcio Stoernagel e eu tomamos em 2013, mais ou menos, porque não é um tipo de orquestra muito abordado aqui no Brasil. Agora, essa questão da música contemporânea é muito forte. Desde que assumiu o Márcio Stoernagel em 2010, a orquestra tem dado particular atenção a isso. É um desafio muito grande, pelo lado da linguagem e também do lado técnico. Esse aqui é um dos primeiros ensaios com a formação nova. Tem músicos aqui que estão praticamente estreando nos ensaios, sim, né? Uhum. O que você diria para alguém que quer entrar na orquestra ou para quem está iniciando, que está aí sendo seu colega de instrumento agora, por exemplo? Uhum. Já que você tem bastante experiência. Não é tão fácil quanto parece, né? Tem que estudar bastante em casa, né? Principalmente as pessoas que são iniciantes, mas não se amedronte, que é tudo ok, sempre que você, né, precisar de ajuda, Fábio tá aí para ajudar, para corrigir, mesmo que, né, ela toca violino e viola, mesmo que seja outro instrumento, ela pode te dar uma dica, toca outros instrumentos, né? E a orquestra tá sempre aberta, né, para novos integrantes. É muito bacana, uma experiência muito legal. Meu nome é Fabiane Nishimori Ferronato, eu trabalho aqui na Orquestra Filarmônica, né? Eu sou basicamente faço a coordenação da orquestra, ajudo nos ensaios de naipe e, na verdade, agora eu estou segurando o violino, né? Que acabei de tocar um repertório com o violino, mas, na verdade, eu toco viola na orquestra. Como a gente tem mais cordas, por exemplo, às vezes fica um pouco mais fácil, né? Se você não está muito seguro com a música, você vai junto com um colega do lado, tem um maestro para dar o tempo certinho. Agora, num grupo menor, não, você tem que saber a sua parte, tem que estar bem firme. Então, você tem que estar firme para tocar e é isso, né? Eu acho que é mais a questão da segurança, de se apresentar sozinho e musicalmente a conseguir tocar a sua parte sozinho ou com um amigo e interagir com essa pessoa, com outro músico, né? A Orquestra Filarmônica da UFPR é o destino certo para os amantes da música de concerto, não importa o lugar ou a época. A sinfonia dos sons que por aqui passam sempre deixam a sua marca.